No mundo existem várias curiosidades, inclusive mesmo a questão dos cães, que estão presentes em nossas vidas desde a época do Egito. Ah, Egito! O Egito que guarda vários e vários mistérios, coisas espetaculares, que para a compreensão humana é fácil de ser entendida, mas na realidade, no meu ver, não. A história conta várias versões em relação à criação das pirâmides do Egito, mas na minha cabeça isso não se encaixa. Para mim ali existia coisas diferentes, inclusive mesmo, até mesmo possivelmente a presença de gigantes, deuses e muito mais. Assim eu penso, não sei se você pensa como eu, ou realmente foram os escravos que levantaram aquelas pedras com a ajuda da engenharia da época, com madeiras, e acabaram fazendo as pirâmides e virou aquele monumento espetacular que é visto até hoje. Sendo que a tecnologia e a engenharia de hoje, que é muito mais avançada, aparentemente, né, do que na época, duvido que consiga fazer uma pirâmide. Mas será que hoje realmente a tecnologia é avançada mais do que naquela época? Será que naquela época não tinha uma força muito mais inteligente, muito mais ágil para poder estar ajudando na construção? Então são os mistérios. O que será que aconteceu naquela época? Vocês acreditam que tinha forças além do normal, da nossa compreensão de hoje em dia? Ou não? Tudo aquilo está certo. Foi criado através do ser humano mesmo, levantando as pedras e foram construindo. Vocês acreditam nisso? Ou possivelmente foram anjos, gigantes, deuses? Como vocês acreditam que realmente foi feita a construção das pirâmides? Comenta aí que eu gostaria muito de ver, ler o seu comentário, pois é um assunto muito interessante. Inclusive, outra coisa legal é que naquela época também existiam cães, guardiões, cães maravilhosos, segundo a história. E além disso, durante vários e vários anos, foram surgindo mais cães com diversos comportamentos. Hoje em dia você vê cães pequenos, médios e grandes, com diversos comportamentos, cães dóceis, cães mesmo pequenos, com atitude e comportamento de um grande guardião. É um cão protetor de bolso, um cão que você pode levar para qualquer lugar. Cães pequenos e agressivos, cães pequenos que dão alarme, cães pequenos que até te protegem. Na cabeça deles ele é um gigante, ele pode te defender com unhas e dentes. Mas também tem os cães que têm a postura, o tamanho ideal para fazer a guarda. Algumas pessoas hoje em dia confundem muito em relação à questão de cães que têm uma aparência agressiva, mas na realidade muitos e muitos são dóceis. E já tem cães que às vezes são dóceis aparentemente, mas na realidade podem ser agressivos. Então tudo isso a gente deve levar em consideração, que a gente deve conhecer o cão, ver a personalidade dele, ver o comportamento que o cão está fazendo para a gente conseguir decifrar e entender aquele cão. Às vezes você vê um cão, mas na realidade ele não é bem aquilo que você está vendo. Por isso que é muito importante o manejo adequado, por isso que é muito importante a socialização. E o mais importante, fica de olho também na saúde do seu animal.